Eu cheguei no mercado de pulga, aqui no estado de Michigan. O que aconteceu foi o seguinte, minha esposa, quem acompanha aqui o canal todo dia, eu tenho uma esposa, ela resolveu ir ali, ó, do outro lado da rua. Tem um negócio de brincar pra molecada, e eu casualmente já conheci essa quebrada aqui, conheci, vim aqui nesse mercado de pulga, né, coisas usadas, antigas. Só que os caras têm muito brinquedo, que é o foco do nosso canal. Então vamos lá ver, a última vez que eu vim aqui eu achei um Green Machine, né, a raridade da marca Greenlight, por 8 dólares, carrinho que vale tipo 150, 200 reais. Então, espero que você goste desse tipo de conteúdo, se não conhece o canal, seja bem-vindo, roda a vinheta e bora lá dentro. Livingston County Antique Outlet. Além de ser antique, é outlet, hein? Aí vocês olham o prédio assim, já é tipo bem antigão assim, né? Bem faroeste. Vamos entrar lá e boa sorte. Será que a gente vai achar alguma coisa rara e barata? É difícil achar coisa barata aqui, mas rara acha. Bora. Logo na entrada tem um farol aqui, ó. Você pode comprar. E um baita carrinho do Papa ali, de ferro. O prédio é bem antigão, ó aqui, ó. Lógico que eu vou tentar focar somente nos brinquedos, que é o nosso foco. Olha, já vemos uma gôndola de Hot Wheels lá no fundo, aqui algumas coisas. Tô achando que vai dar bom aqui hoje, só basta saber os preços. Então aqui é pra caminhãozão aí, quem gosta de ferromodelismo, caminhão e tudo mais. Eu vou focar novamente no que mais me interessa, que são os carros em miniatura. Tem alguém usando banheiro de porta aberta, rapaz. M2 Grounder Pounders. R$4,50, tá legal o preço. Chevrolet SS, né, nosso Opala. Outro aqui, Grounder Pounders, também R$4,50. Outro Greenlight aqui, ó, R$4,50. Tá barato, porque nas lojas hoje em dia tá R$5,99, R$6,99. Então, pô, preço bom, preço. Vamos ver, esse daqui já é mais novo, ó, R$4,50 também, Pontiac GTO. Vamos ver os Johnny. Vamos ver um Black Bandit aqui, Black Bandit, R$5,99. Os Jones, edição limitada comemorativa, R$4,50. Tá bom os preços aqui hoje, hein? Às vezes é vendedor novo, essas coisas aqui não é... Olha quanto carrinho, velho. Essas coisas não são do local, são tudo consignado, ou seja, você vem aqui, coloca o seu nome, né, e o seu preço, e aí você deixa aí, você paga a comissão de venda. Esse Hot Wheels aqui é bem legal, só que tem R$7,50. Olha a combinha da Matchbox. Ó a Hot Wheels ali, ó. Ó, 3 pila, aquela Hot Wheels 52 anos T2. Barato. Olha o Twin Mill ali. Aquele Twin Mill é do Autorama Detroit. Já mostrei aqui. Quanto tá? 5 dólares, vocês vão ver ali, ó. Ó, 5 dólares, pneuzinho de borracha. Barato, bom os preços aqui. Ó, Matchbox antigueira. Land Rover, tá em ótimo estado, hein, aparentemente, 6 pila, esse negócio aqui fica tipo, sei lá, menos de 5 minutos de carro da minha casa, quem for vir me visitar aqui na minha quebrada, eu trago aqui, que é nosso ponto turístico, aqui ó, 10 dólares, o Baja Dragon, lembra que a gente abriu isso aqui no canal uns tempos atrás, que a Matchbox, a Mattel Creations refez isso aí, só que aí é o novo, né. Vamos ver aqui, tem uns Matchbox perdidos aqui, ó. Gibi, ó. Gibi do Fusca. Nossa, aqui tem vários. Vários. É. M2 com. Por 4 dólares, ó. 4 dólares, 4,50. 4,50. Só os Matchbox antigos. Só que o cara deve ter comprado uma coleção por 1 dólar. 2. Olha, o que é isso aqui? Que é isso aqui? Hot Wheels Special Custom. Ah, Custom Edition Midwest Miniatures. É um clube. É, mas é customizado. Nada desmerecendo customizadores, muito pelo contrário. Todo ano eu faço projeto customizado. Mas eu olhei a carta ali e pensei que era um produto oficial. R$4,50, tá bom o bagulho, hein? Que Johnny é esse aqui, ó? Johnny 599. Olha, Johnny nesse blister aqui. Olha, limitado, velho. Se liga nisso aqui. 639 de 4.800. É, não é tão limitado assim, né? Bom, vamos continuar aqui, que já deu bom aqui o negócio. Até agora não tô de mão vazia. Vamos ver aquela gôndola. Nossa, aquela gôndola me enganou, cara. Eu pensei que era de Hot Wheels, mas não é não, é de outras paradas. Ó, mãe, pera, parou tudo.
aqui os Hot Wheels. Vamos ver aqui os preços. Cada um tem um preço, tá? Então, tipo, aqui pode ser que seja bem mais caro. Eu, aqui é uma picape $12. $12. Uma Ferrari. Vamos ver uma Ferrari. Ferrari Hot Wheels 456. $7. $6,95. Lembrando que tudo que você compra aqui, você paga mais taxa, tá? Você paga mais o imposto local, que é de 6%. Mustang é o $7. Nossa, olha que não faz sentido, né? Um Mustang, puta carro clássico, $7. Aí um Xion, $11. Esse aqui tá legal. Vendido no leilão por $23,000, Benedict Jackson. E aqui tá $13 a miniatura. E o que tem mais de miniaturas? Ó, oh, combizinha. Quanto é a combi? Nossa, tá louco. $20, velho. R$19,95. Mais 6% de imposto. Puxado o preço, hein? Cada vendedor pratica um preço. Ó, oh, esse aqui é uma raridade. Isso aqui é um dos primeiros M2, onde colocavam castline ainda na embalagem, onde já não coloca há muitos anos. Um Remy Cuda. $12. Esse aqui não tá ruim, não. E esse aqui, na época, era poucos produzidos, né? Era no começo da... Ó, 2010, a M2, corra, 2010, não vai focar, 2010, ó. M2 começou em 2009. Então isso aqui foi logo no começo da M2. Isso aqui é uma raridade, $12. Tá bom o preço. Outra raridade é essa aqui, ó. Essa aqui nessa cor é chatíssima de achar. R$10,95. Ó, uma 911 aqui, saudade velha. R$9,95 o preço. R$9,95, 911 Turbo, que chique. Ferrarizinho, ó, $3, velho. $3,95. Ferrari Hot Wheels, tá barato. Tá barato. Bom, vamos focar em outros stands, mas só pra vocês entenderem, aí eu, a partir de agora eu vou mostrar os relances do que realmente eu vou achar de miniaturas. Mas você vê de tudo aqui, você vê antiguidade, você vê placas, ó, um barril da Coca-Cola, né? Então, aqui você vê de tudo. Isso aqui é um shopping gigante. Gigantesco, já fiz vídeo aqui no passado. Vamos aí focar nos carros em miniaturas. Cada um que a gente vai passando, ó, aqui é uma pessoa vendendo, aqui é outra, só que tudo tem etiqueta, etiquetado, deixa aí, vai embora e o negócio roda. Como essas miniaturas do 24. Eu sou louco pra ter um balcão lá no nosso galpão que a gente tá construindo, colocar uma chopeira e várias paradas dessa de cada chope, tá ligado? Acho muito louco isso aqui, é muito colecionável. Não sei no Brasil, mas aqui nos Estados Unidos os caras são loucos nisso aqui. Olha aquela ali, ó, de futebol americano. Olha, tem até um Dukes and Hazards ali, R$19,95. Outro 5-pack, R$19,95. Aí você faz assim, gostou disso aqui? Você vem, pega, leva no caixa e paga. Casualmente esse aqui é Hot Wheels de Natal NASA, R$8,95. Tudo é final 95, né? Como pode? Relógio antigo ali da Coca-Cola. Nossa, eu quase derrubei a prateleira aqui. E aqui uma plaquinha Estados Unidos, aviação americana, R$12,95, legal. Aí, oi. Olha as placas ali atrás, se liga essas plaquinhas. Harley Davidson, time de beisebol de Detroit, Chevrolet e Ford. Aquele da Ford eu tenho igualzinho em casa. Muito louco, só preciso expor. Olha que eu achei uma maleta da Headline Club. Aliás, Headline não, Rally Garage, olha eu falando besteira. Que em $75? Tá maluco, isso aqui eu tenho também em casa. Eu não paguei, eu acho que isso aí não. Bora, ver mais banquinhas. Isso é antiguidade, cara. Eu tinha uma dessa na época. Ó, mais um paredão aqui de Hot Wheels, Matchbox. Vamos ver se alguma coisa interessante aqui, ó. Hot Wheels caminhão racing bem antigo, Howlers, $9,95. Aqui, ó, $10. Camaro Green Light. Ó, uma BMW Matchbox, 850 aí. E abre as portas. Aparentemente abre. Outra BM, ó, $9,95 também. O que vocês estão achando dos preços? Comenta aí, outro Matchbox. Aliás, M2 das antigueiras aí, Plymouth Roadrunner. Nossa, isso aqui é raro, velho. Mas isso aqui tá estranho. Nossa, isso aqui é muito raro. $4,95, já achei meu achado de hoje. Mas tá estranho isso aqui, cara. Mano, isso aqui é muito raro, cara. Mas, ó, tá estranho, ó. Trocaram a miniatura, que era pra ser um... Mas tá estranho, cara. Eu vou dar uma pesquisada. Porque o Hot Wheels é virado pro outro lado. O Hot Wheels não é virado pra esse lado. Ó, pode ver, ó. O Hot Wheels é virado pro outro lado. E essa miniatura... Eu tenho essa miniatura, mas ela tá em perfeito estado. E variação roda dourada. Porque ela tem a variação roda prata e com a variação roda dourada.
Isso aqui é muito raro. Tá com a embalagem estranha aqui. Eu vou dar uma pesquisada. Eu tenho certeza que não lançou essa miniatura nessa embalagem. Porque essa miniatura é antes desse lançamento. Esse lançamento aqui é de 1983. Caraca, será que isso aqui é original? Não pode ser, velho. Mano, se foi original, isso aqui é um achado que vocês não estão ligados. Mano, outro achado aqui. Nossa, deu bom demais. Isso aqui é miniatura de 40 dólares, velho, do Tomb Raider. Land Rover Defender. Eu tenho umas três dessa lá em casa guardada. Com as embalagens tudo lascadas. Tô falando baixo que tem gente pra caramba do meu lado. R$5,95. Nossa, que achado. Que achado. Tô emocionado já. Tô emocionado. Aqui um hammerzão. Você vê, os caras não manjam, né? Esse hammer vale 10 dólares. O cara tá pedindo 16. Isso aqui vale muito mais. Deu bom, rapaziada. Já sente o botão de curtir. Inscreva-se que só nesse canal você te traz aí em mercado de antiguidade pra ver Hot Wheels nos States. Tá maluco? Tá maluco? E te conta. O meu canal, ele conta tudo. Conto tudo minhas fontes, eu conto aqui pra vocês. Tudo. Fico feliz que as pessoas aprendem aqui. Ó, um serrote pintado aí à mão. Hot Wheels Muscle Car 5 Pack, R$14,95. Vamos continuar aqui. Meu, isso aqui é muito grande, vocês não tem uma noção. Aqui tem mais miniaturas, ó. Um 18. E Portugal, ora pois. Portugal vai estar com a gente em Portugal. Em Portugal, lógico, né? Que ele vai estar em Portugal. Tá chegando só um daqui de Portugal, hein? Quem aí vai já dá um toque aí. Olha aquele Mustang lindo. Aí o Portugal vai estar com a gente no Japão. Portugal confirmado com a gente no Japão, mano. Resenha vai ser forte. Resenha vai ser fortíssima. Vamos lá. Olha a Bronco. Nova Bronco. Uma Porsche 911, 118, Burago. Quanto? $45. Vou levar essas miniaturas aqui. Posso deixar aqui não. Vamos tentar achar mais raridades. Ó, achei um aqui que também tem vários brinquedos. Ó, esses caminhão matchbox que é antiguidade. $65 cada um. Mas isso aqui é muito antigo, cara. Nossa, é pesado, velho. É um pouco maior a escala também. Ó, um boneco do G.I. Joe, cara. Um soldado aqui do G.I. Joe. By Hasbro. Louco, hein, velho. Ó, Hot Wheels Racing ali. Que Hot Wheels Racing aquele. É um Plymouth Duster. Mas não dá pra ver preço, velho. Mas pelos preços praticados aqui nesse stand, não sei se é tão barato, não. Vamos entrar ali. Ó, tem umas coisas interessantes da Hot Wheels ali, ó. Vamos entrar ali. Ó, tá ficando interessante o negócio aqui. Dois packs de ambulância da Matchbox, $20. Cara, não sei vocês, ó. Agora tá na moda os Ross, né? Como Chases, né? Mas eu acho muito louco miniatura assim, cara. Tipo, sem tinta, tá ligado? Só a miniatura e o decal. O que vocês acham? Comenta aí. Ó, que louca essa daqui. Da Pepsi. Só por isso que não tá legal. $40. Tá barato, né, cara? Pela antiguidade. Os caras têm que pagar taxa aqui. Tem que parar de reclamar. Packzinho ali da Hot Wheels Vintage Racing, cara. Ó. $80 por 8 miniaturas. $10 cada um. Valeu, antigo. 4 pack aqui da Jaguar. $30. Cê é louco, Hot Wheels, o mercado de Hot Wheels é muito. Olha a Drag Bus aqui. Quanto? Drag Bus aqui, primeira edição, 1996. $40. Ainda bem que eu já tenho. As caixas Hot Wheels aqui, ó. Ó. Cê é maluco. Vamos. Ó, isso aqui também já mostrei pra vocês aqui no passado. É uma maleta, ó. E tem coisa dentro, hein. Primeiro vamos ver o preço. Vamos ver o preço, tá aqui o preço, ó. Pra você pôr na parede, ó. A maleta tá em promoção, $50. Só a maleta não vale. Agora vamos ver o que tem dentro, né? Dependendo do que tiver dentro. É um motor. Peraí, deixa eu abrir aqui, peraí. Ó, já abri aqui, é um motor. Comemoração 25 anos Hot Wheels, ou seja, isso aqui já tem 30 anos. O Hot Wheels hoje tá com 55 anos. E cheio de miniatura? $50 com 3, 6, 9, 12, 15 miniaturas mais a maleta. Uma Porsche 944. Isso aqui é uma caixinha de surpresa, cara. Porsche 944. Uma Porsche 911 Matchbox. Tá um pouco ralada. Aí tem alguns Hot Wheels. Alguns outros Hot Wheels. É.
vale mais pela maleta. Você pagaria esses $50? Deixa seu comentário. Outro stand, outra raridade, ó. Aquela motinha da Hot Wheels ali foi feito com um clube de colecionadores aqui, ó. Mas aquilo ali, é, até onde eu sei, eu posso estar falando besteira, mas até onde eu sei, aquilo ali é oficial, tá, gente? Tanto é que o cara quer $20 naquela motinha. Você vê quanta coisa a gente acha de miniaturas? Olha esse caminhãozão aqui. Meu pai tem um caminhão desse, dessa mesma marca. Só que o dele é betoneira. Quanto? $32, barato, barato. Olha aí, pai. Meu pai gosta das máquinas aí. Quem já viu os vídeos na casa do meu pai sabe. Aí você acha peças de carro, five. Olha, muito louco, muito louco. Muito louco, cara. Que lugar animal, velho. Que lugar animal. Rapaziada, minha esposa tá me ligando, eu preciso ir lá buscar eles. Mas olha isso aqui, ó. As oficinazinhas do Fuse Garage. Duas miniaturas no cenário, $14. Essa aqui também, ó. Duas miniaturas no cenário, $14. Se liga esses Hot Wheels Fordinha. 56 Jeff Lube, $6 com pneu de borracha. Se liga nesses achados, rapaziada. Se liga, isso aqui quando eu comecei a colecionar em 2005, 2006, isso aí era o auge, isso era o auge. Você ter uma Fordinha com pneu de borracha, você era tipo o cara que tem a Beat Bomb rosa hoje em dia, você não tá ligado. Ó, esse fusquinha aqui tá caro, hein, porque tá aqui faz muito tempo. Eu lembro desse stand, eu lembro desse standzinho aqui. E no mesmo stand, ó, além de coisa da Coca-Cola que você vê, ó. Olha que legal das coisas da Coca-Cola. Você vê uma morsa aqui pra tirar carne. Olha um Guesser. Do nada tem um Guesser, velho. Quanto? $7. Aí, beleza. Vamos ver aqui, tem umas miniaturas. Eu preciso ir embora, minha esposa tá me ligando. Olha aí, Renanzão. Você abriu no seu canal RKM Diecast. Ele abriu um packzinho desse aqui no canal dele outro dia. $35 por quantos matchbox? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Caraca, velho, sai 3,50 a unidade. Mano, isso aqui é muito antigo, velho. Olha, olha o que vem, ó. Picape, Hammer, outra 3 picape, uma van, 2 Jeep, $35, rapaziada. Rapaz, é barato. Vamos ver aqui, vamos ver o que a gente acha aqui. Olha aqui os 5 pack da Hot Wheels, ó. $36, $38. Mas isso aqui é muito antigo, velho. Olha o 5 pack da Matchbox, $24. Que da hora esse rolê, velho. Que da hora esse vídeo. Isso aqui na época chegou no Brasil, tá? Quem é mais colecionador mais novo, isso aqui na época chegou no Brasil. Isso aqui eu achava nas Re-Rap. A $24,99 os Ultra Hots. Hoje, anos depois, vale $12. Camaruzão. O do Toretto 1.18. Quanto do Toretto 1.18? 34, não pode ser. Acho que 34 é esse Corvette. Posso atingir 100%, quanto? $10. Que louco, velho. Os pack duplo ali. Eu preciso ir embora, rapaziada. Meu esposo tá me ligando. O telefone tá tocando. Vou levar puxão de orelha porque eu tô gravando aqui pra vocês, hein? Já senta o botão de curtir aí pra nós. E se inscreva no canal. Ó, pra ir embora, hein? Sério, agora eu tô indo embora mesmo. Mas eu tava na saída, já achei esse standzinho aqui, que também é novo. A última vez que eu vim aqui não tava aqui. Se querem vídeo parte 2 aqui, me falem que eu volto aqui, ó. As miniaturas na faixa de $3 cada uma. $2,95. Vamos só ver aqui rapidinho. Que senão eu vou arrumar uma treta lá em casa e não pode, né? Não pode, tem que viver em comunhão de paz. De paz. Vamos ver aqui. Vamos ver o que eu acho interessante aqui. Eu quero gastar mais dinheiro, cara. E nos próximos dias, tá assim, não. Nos próximos dias tem encontro de colecionadores aqui nos Estados Unidos, que já foi gravado também. Você tá maluco? As Mercedinhas aqui, ó. Mercedinha, ó. $2,50, né? Nem $2,95, $2,50. Se bem que eu tenho tanta coisa disso em casa que eu poderia colocar no site nesses mesmo preço. O problema é que dá mais trabalho de anunciar do que qualquer coisa. Eu queria... Nossa, Ferrari testa... Ah, aí não tem como. Ferrari testa rosa por $2,50, velho. $2,50 dá o quê? Vezes 5? 5, 10, R$12,50. Perfeito estado, velho. Tá maluco? Carrinho de 1999. Mais um achado aqui hoje. Bora, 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 bora. Opa, golfizeira, vamos ver. Nossa, destruí a loja. Pera aí, 2,50, tem que levar também. Pera aí, rapaziada, que eu destruí a loja, tem que arrumar.
Ó, já arrumei aqui, eu tava dando uma bisoiada. Se liga, Greenlight, 4,50, Camaro SS, perfeitinho. Cara, eu não sei você, mas eu não consigo deixar um negócio desse. É mais barato que a loja. Minha cestinha aqui tá aumentando, hein? Vamos lá. Ui, aqui outra Ferrari, velho. Quanto for 2,50? Nossa, tem outra ali. 2,50, Ferrari, bora. Vai ter ali no nosso site, já estão se ligando, né? Tô pensando em começar a colecionar Ferrari Hot Wheels, mas aí, outra Ferrari, ó, 308. Mas aí você é louco. É, eu já coleciono Porsche Hot Wheels, já coleciono GTR, já coleciono muita coisa, cara. Se eu entrar nos Ferrari, opa, outra Ferrari aqui. 250, o pai leva. Se eu entrar nesse mundo aqui, Ferrari é uma cachaça pesada, né, cara, né? Nas Hot Wheels, ainda mais hoje em dia que eles não fabricam mais, os preços estão lá em cima. Inclusive, eu tenho uma coleção de Ferrari que eu comprei no Brasil, tá anunciado no nosso site, uma parte dela não tá... Opa, olha, essa Mercedes 300 TD, isso aqui é difícil pra caramba de achar, velho. Você é louco, vou levar também. Mas alguma coisa já tá anunciado no site, né? No site tem a página principal, aí você desce lá, tem veja mais todos os produtos. E aí, quanto que tá esse aqui da Goof? E aí você consegue... Opa, não sai o bagulho? 4,50, não vou ter... Não tem como deixar passar, né, velho? Chega, eu vou embora, senão vai dar divórcio. Rapaziada, eu vou embora, porque senão vai dar ruim. Mas tô saindo com a mão cheia. Se gostou desse vídeo, cara, sem brincadeira, deixa seu comentário, que eu volto aqui. Isso aqui é muito pertinho da minha casa. Isso aqui é gigante esse lugar. Gigante, gigante, gato. Eu só fui do lado A. Tem o lado B ainda, que é o dobro do tamanho. Olha lá, o lado B, ó. Você vai pra lá, tem tudo isso aqui ainda de novo. Ah, eu preciso ir embora. Preciso ir embora. Tem uma de miniaturas aqui. Agora sim, $34,95 para 9 miniaturas. Só aquela Porsche que eu achei já vale $40. Então, deu bom aqui no nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, volta amanhã às 8h15 da noite, porque tem vídeo novo para vocês, tudo sobre esse tema aqui: colecionismo, caça de miniaturas. Enfim, chegando no Salão Diecast Brasil, chegando no Salão Diecast Portugal. Se você é colecionador, admirador, vai nesses dois eventos. Lisboa e São Paulo, tá chegando os maiores eventos de colecionismo nesses países. Fui! Tchau! Feliz, hein?